Vamos aproveitando o tempo. Megapixels, câmera frontal 13 megapixels, octa-core R$1.299 ou em 10 vezes sem juros. Smart TV Filco 42 polegadas, Full HD, apenas R$999 ou em 10 vezes os cartões, caixa de som, ligada solar e tal, os R$225. Chegando mais aqui no Torpeta, tem que ter classe para você.